Domingo, dia do Senhor. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, salvai meu casamento. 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 Terceiro mistério. Jesus, renovai meu casamento. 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 Quarto mistério. Jesus, misericórdia da minha família. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.